Dia 7 de maio aconteceu a convocação da seleção e mais de 800 jornalistas de várias partes do mundo acompanharam a divulgação dos convocados e a entrevista coletiva com o técnico da seleção, Luiz Felipe Scolari. Zagueiros: Dante, Bayern de Munique; Davi Luiz, Chelsea; Henrique, Napoli; Thiago Silva, Paris Saint-Germain. Laterais: Daniel Alves, Barcelona; Maicon, Roma; Marcelo, Real Madrid; Maxwell, Paris Saint-Germain. Meio-campo: Fernandinho, Manchester City; Hernanes, Inter de Milão; Luiz Gustavo, Wolfsburg; Oscar, Chelsea; Paulinho, Tottenham; Ramires, Chelsea; William, Chelsea. Atacantes: Bernardo, Shakhtar Donetsk; Fred, Fluminense; Hulk, Zenit; Jô, Atlético Mineiro; e Neymar, Barcelona. Felipão respondeu como foi o clima na noite anterior à convocação. Eu tive que improvisar, porque como eu sabia que não ia ser bem recebido no Rio de Janeiro, eu dormi num outro hotel que ninguém sabia. E quando eles foram me buscar pela manhã no aeroporto, eu já estava no hotel da concentração. Portanto, eu tinha uma estratégia um pouco diferente naquela oportunidade. Ontem não. Ontem eu não precisei fazer isso, inclusive caminhei ali do hotel que eu estou na barra, fiz a minha caminhada normal na tardezinha, porque... Depois, o comandante da seleção disse qual foi a posição que ele teve mais dúvidas para se decidir. Olhares finais e tivemos ontem uma série de detalhes sendo observados por toda a comissão técnica. Foi a última indicação para a quarta zaga, para um dos quatro zagueiros. Foi aí que nós tivemos as nossas discussões, o porquê disso ou daquilo, e aí decidimos pela convocação do quarto jogador nessa posição, que no caso foi o Henrique. Depois ele responde qual é a seleção mais difícil deste Mundial. Começamos com a Croácia. Nós não adianta pensarmos no final se nós não dermos os passos iniciais. Os passos iniciais, e o passo inicial importante que podemos dar é vencendo o jogo da Croácia. Depois é passo a passo para chegarmos à decisão final, e aí a nós não interessa quem esteja sendo o nosso adversário. Mas o primeiro passo que é importante que o público e que todos sabem, os jogadores sabem principalmente, que para chegar mais à frente tem que dar o primeiro passo. E o primeiro passo é a Croácia. Então a Croácia é o time mais importante no momento, e até jogarmos contra. E por fim, falou sobre o papel de Neymar na seleção brasileira. Quem define ou quem organiza é o Tata, e ele, dentro da equipe que tem, organiza uma situação de jogo para o Neymar. Eu não tenho como me manifestar sobre isso. Na seleção, o Neymar tem de uma diferente situação de atuação por pontos em campo, por determinados setores, e ele tem a responsabilidade maior do Neymar, não é só pela criação, mas também pelo contra-ataque, pela improvisação. Reportagem de Ivan Lima para o site Japeri Online.